Fala, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o Zé Manuelba e vamos comigo pra mais um vídeo, galera. E no vídeo de hoje eu trago pra vocês o vídeo pra nós falarmos mais uma vez sobre o PES 2020 aqui no canal. Pessoal, dessa vez eu irei fazer um bônus aqui pra vocês. Eu irei falar sobre a DLC 5.0 e também sobre a 6.0, pessoal, porque nós já iremos... Eu não vou dar informações oficiais do que virá nela, mas eu vou falar como é que elas funcionarão, o que virá basicamente nela, o que podemos esperar dessas que serão as últimas duas atualizações do jogo, que servirão basicamente para encerrar com chave de ouro o PES 2020, ou maior chave de prata talvez, né, pessoal? Para nós nos começarmos a nos preparar para o PES 2021 que vem aí em breve para todos nós. Então já deixa o seu like também, se inscreve aqui no canal para não perder mais nenhum vídeo de tudo que tenho para trazer para vocês. Eu irei começar a cobrir vocês direto de vídeos de PES 2021, informações completas na hora exata. Então é de extrema importância você estar inscrito no canal para não perder mais nada. Tudo que for saindo eu irei cobrindo vocês na hora. Então se inscreve e ativa o sininho e também me siga lá no meu Instagram, porque quando sair informações eu não tiver com tempo para trazer vídeo na hora, eu irei trazer por lá para vocês. Então me segue lá, que é muito importante. Assim como é importante você me seguir no YouTube, me segue lá também, que é de extrema importância. E bora pro vídeo, pessoal. Vamos começar aqui a falar basicamente sobre a DLC 5.0, pessoal. Primeiramente iremos falar sobre a 5.0, que já será a próxima, por acaso, né? A 4.0 saiu uma semana retrasada, saiu na última quinta-feira, né? Sem ser essa última adiante, saiu a DLC 4.0. Foi uma DLC até que bem bacana, porém não tão completa assim. Já a 5.0, pessoal, será uma DLC basicamente... Não tem muito o que dizer, né, pessoal? Não será uma DLC como as outras, mas será a DLC da Eurocopa. Se bastará isso. Então o que podemos esperar basicamente dessa DLC da Eurocopa, mano? Bom, simplesmente conteúdos somente relacionados à Eurocopa. Bom, vamos, se formos levar em consideração o PES 2016, pessoal, tivemos basicamente tudo relacionado à Eurocopa. Nada muito além disso, né? Nada muito fora disso. Tivemos muitas fases, 200 novas fases, né, pessoal? Porém, que a maioria eram jogadores que disputariam a Eurocopa, então não tem como eu falar quais jogadores receberam as fases, né, pessoal? Acredito que muitos poucos jogadores do Brasileirão, a não ser que tenha um jogador que jogará por uma seleção europeia na Eurocopa, aqui no Brasileirão, que não me recordo se tem agora. Mas caso sim, talvez ele receba uma nova face, ou então alguns outros jogadores. Eu acho que isso acontecerá, pessoal, porque simplesmente nas DLCs anteriores, nós recebemos muitas novas faces, muitas poucas faces, aliás, né, pessoal? Basicamente 30 ou 40. Então eu acho que eles estão guardando realmente as principais faces que jogadores que disputaram a Eurocopa para vir junto a ela. Lembrando que será uma DLC gratuita, que incluirão muitos conteúdos da Eurocopa. Com ela, pessoal, chegará, é claro, as fases que eu falei pra vocês. Do PES 2016 chegaram 200. Eu não sei se nessa chegará algo próximo disso. Será bem animador, se pelo menos recebermos umas 100 ou 150. Será bem bacana. Recebemos tudo isso de faces. E além disso, pessoal, teremos, é claro, os placares licenciados da Eurocopa. Os formatos, quem sabe o novo menu da Eurocopa, né, pessoal? Que isso eu acho que vai acontecer também. Fora isso, também receberemos o novo estádio da final. Novo estádio não, o antigo estádio da final da Eurocopa, que é o Wembley Stadium, né, pessoal? Ele que é o estádio da final do torneio, ele estará chegando na DLC 5.0. Além disso também, né, pessoal, além das faces das seleções, teremos muitas novas faces. Fora delas, eu não sei se muitos jogadores que não jogarão a Eurocopa receberão faces. Eu, sinceramente, eu acho que isso não acontecerá, né, pessoal? Receberemos, é claro, talvez uma mudança na jogabilidade. Eu vou me especificar um pouco mais em questão de mudança de jogabilidade, patch corretivo no final do vídeo, pessoal. Eu irei dar com mais detalhes aqui pra vocês como deve funcionar os dois últimos patches corretivos do game. E ela deve chegar por volta, pessoal, de abril ou maio. Entre essas duas datas ela deve estar chegando. Lembrando que o torneio se inicia em junho, né, pessoal? No início, nas primeiras semanas, duas primeiras semanas de junho, o torneio irá se iniciar. Então por volta dessas datas estará sim chegando a 5.0. Antes disso, né, pessoal, pra vocês eu diria que não chegará em cima do torneio, mas um ou dois meses antes, pra já dar aquele hype pra galera assim que já está eufórica, animada para o início do torneio já estar jogando no PES 2020, né, pessoal? Então eu tenho certeza que eles incluirão muitas coisas muito legais. Além disso, também eu espero que eles incluam os novos uniformes de seleções que jogarão a Eurocopa. Se eu não me engano, na 3.0 eles incluíram um bom número de novos uniformes, né, pessoal, de seleções. Então eu acredito que outras seleções que também estão apresentando seus novos uniformes também chegarão com a 5.0, seus novos uniformes bem bacanas, né, pessoal? É claro que atualizações nos elencos das equipes que disputaram a Eurocopa, mano, pessoal, podemos esperar basicamente tudo, tudo que terá na Eurocopa que não tem atualmente no PES, podemos esperar chegar, né, pessoal? Agora, coisas de fora da Eurocopa, eu não posso garantir pra vocês, como conteúdos relacionados ao Brasileirão, eu não sei o que terá, pessoal. Sinceramente, eu acho que não terá atualização nos elencos, eu não acho que terá atualização
participação nos uniformes do Brasileirão, eu acho que isso não acontecerá na 5.0. Acho que eles focarão 100% na Eurocopa, né, pessoal? Que é o grande torneio desse ano que o PES conseguiu licenciado. Outros não teve, né, pessoal? Então, realmente, eu tenho certeza que eles usaram todas as suas forças para focar na Eurocopa. Teremos conteúdos do MyClub, também teremos conteúdos diversos, até o próprio modo da Eurocopa, então teremos muitas coisas da Eurocopa, espero que eles aproveitem bem mais esse torneio do que aproveitaram anteriormente, tanto a Champions League, a Libertadores, espero que eles aproveitem bem mais, tanto no MyClub, até na Master League, no Masterato, em todos os modos do game, teremos algo, quem sabe, se isso for confirmado, algo relacionado, conteúdos relacionados à Eurocopa que será disputada nesse ano. Não tem sede fixa mais em toda a Europa, né, pessoal? Então já temos muitos estádios da Eurocopa no game, né, pessoal? Já disponíveis, né? Temos outros que ainda não estão licenciados. Eu acho que não chegará apenas do Wembley Stadium na 5.0. Mas também, quem sabe, o estádio do Zenit, que será mais uma sede da Eurocopa que não temos. Que temos confirmado, porém não temos até o momento licenciado. Então eu acho que a 5.0 chegará o Zenit, o estádio do Zenit, também o estádio do Wembley. O Wembley, é certeza, chegar o do Zenit, realmente que fica a dúvida. Mas eu acho, eu creio que acontecerá, que receberemos esses dois novos estádios, cerca de 100 ou 150 novas faces, um patch corretivo que não fará grandes mudanças assim na jogabilidade, já eu explico o porquê. Fora isso também, os conteúdos da Eurocopa, os placares da Eurocopa, a nova bola da Eurocopa também chegará, faces da Eurocopa, então a 5.0 se bastará basicamente a isso, pessoal. Não espere muitas coisas do Brasileirão, talvez tenha uma ou duas novas faces, talvez tenha algumas coisas, mas coisas como os novos uniformes, as atualizações, as transferências que estão ocorrendo na atual janela, eu acho que isso não acontecerá na 5.0 até o momento. Bom, 5.0 será basicamente isso. E agora 6.0, Manoel, o que que terá? Essa sim será sim a grande DLC para fechar com chave de ouro o game, pessoal. Eles não costumam incluir muitos conteúdos nessa última DLC, porque eles deixam para incluir os grandes conteúdos no lançamento do novo jogo, né, pessoal? Porque vamos supor que eles licenciem, eles acertem com uma nova liga. Vocês acham que eles optarão por incluir na DLC 6.0 ou no PES 2021? Bom, então é obviamente isso já deixa claro que não teremos muitas coisas na 6.0, né, pessoal? Porque basicamente quem tinha que comprar o PES já comprou. Não tem muitas pessoas que irão comprar o PES, a não ser que entre em promoção, fique por 50 ou 100 reais. Aí sim, pessoas irão querer comprar o PES. Mas quem comprou, quem queria comprar o PES já comprou, né, pessoal? Então, eu acho que eles não costumam incluir grandes conteúdos pra atrair as pessoas, porque o novo jogo já tá quase aí, já tá batendo na porta, o novo PES 2021 já tá quase chegando, né, pessoal? Então, por isso que eles não investem muito nessa que é a última DLC do game, é mais pra atualizar um pouco mais o jogo pra encerrar, né, pessoal? Então, o que que deve acontecer? Teremos conteúdos diversos, não só focado na Eurocopa, como foi a 5.0, teremos coisas expandidas, né? Como foram a 4, a 3, a 2.0 também. Teremos, quem sabe, o estádio do Mallorca, né, pessoal? Que está confirmado, porém não chegou até o momento. Está confirmado, então vamos ver se eles optarão por incluir na 6.0 ou no lançamento do PES 2021 também, que é uma coisa provável de acontecer. Também o estádio da Ilha do Retiro, pessoal, que não foi confirmado oficialmente, porém estamos esperando ansiosamente desde o lançamento do PES 2020 pela chegada desse estádio, que é de um parceiro da Konami, que é o Sport. Inclusive os próprios dirigentes da equipe confirmaram que o estádio chegaria em breve. Então vamos ver se a Konami optará por incluir na DLC 6.0 ou esperará o PES 2021 e aí sim confirmar eles oficialmente. Confirmar esse estádio oficialmente, que seria mais um estádio brasileiro presente no game, né, pessoal? E a DLC, pessoal, chegará por volta de junho, então podemos esperar ela por meados de junho, que é, por incrível que pareça, quando estará sim se iniciando a Eurocopa. Então sim, podemos estar esperando por meados de junho. Então, por ser quando estará se iniciando a Eurocopa, eu acho sim que alguns conteúdos que estavam faltando da Eurocopa, porque é claro que um pack realmente não consegue ser tão completo assim em uma única DLC, né, pessoal? Então, alguns conteúdos, talvez alguma outra seleção apresente algum novo uniforme, talvez algum estádio, né, pessoal? Quem sabe o estádio Mallorca, talvez alguma nova face que ficou sobrando, talvez eles deixem pra incluir na 6.0, né, pessoal? Mas eu diria que bem pouco, será bem focado na 5.0. Também teremos, pessoal, segundo as informações que eu tive acesso, os elencos dos times brasileiros, tanto da Série A quanto da Série B atualizado, sim, pessoal, já dessa atual janela de transferências, como o Luan indo pro Corinthians e tal, as outras transferências que estão acontecendo, como o Thiago Neves no Grêmio, e todas as outras devem sim chegar na 6.0, pessoal. E também, além disso, teremos os novos uniformes dos times brasileiros. Eu não vou falar todos, porque é claro que não todos eles conseguem incluir, sempre é isso, mas eu acredito que dos principais parceiros, como o do Flamengo, do Corinthians, até o momento não apresentou novo uniforme, nem o Palmeiras, o São Paulo parece
que nas próximas semanas irá apresentar seu novo uniforme. Então, esses novos uniformes, os novos uniformes devem se chegar. Já o do Internacional, do Cruzeiro, que são outras equipes, também apresentaram novos uniformes. Eu não posso cravar, porque não são parceiros, mas deve acontecer sim, pessoal. Além disso, pessoal, também teremos faces brasileiras, isso eu tenho certeza que acontecerá. Como na 5.0 não teremos muitas, na 6.0 eu acho que teremos umas 4 ou 5 faces do campeonato brasileiro. Mas vale a pena ressaltar, pessoal, que no PES 2020, por exemplo, nós esperamos, cara, no PES 2019, esperamos muito, muito tempo para as transferências que foram feitas lá no início de 2019 serem executadas, né, cara? Tanto que lançou a última atualização do PES 2019, que foi a DLC 6.0, e as transferências não foram feitas. Então, as transferências do começo do ano, nenhuma foi feita. Então, eu não estou muito seguro para isso acontecer no PES 2020, né, pessoal? Porque as transferências como Thiago Volpe, o Alexandre Pato indo para o São Paulo, as transferências do Flamengo também, que foram feitas no começo do ano passado, foram incluídas, se não me engano, só na DLC 2.0 desse ano, né, cara? Desse ano, do PES 2020. Então, quase um ano depois elas foram feitas. As informações que temos é que as que estão acontecendo agora, nessa atual janela de transferências que está se encerrando, serão executados na DLC 6.0. Porém, eu não ponho minha mão no fogo por isso, né, pessoal? Eu não me arrisco para confirmar isso para vocês, porque no ano passado esperamos quase um ano para que essas transferências fossem feitas. Então vamos esperar para ver, mas basicamente serão esses os conteúdos, pessoal. Agora vamos falar sobre patch corretivo. Assim como eu falei para vocês, que eles estão sim focados na nova geração, mas no novo game em si, né, pessoal? Tanto que eles já estão produzindo um novo game que sairá em setembro para nós, né, pessoal? Então não teremos grandes mudanças no patch corretivo. Então vamos dizer que melhorias na jogabilidade não terá nenhuma. Sim, pessoal, a jogabilidade agora que temos atual será assim a que se encerrará com o game. Então o patch corretivo será basicamente fazer correções nos bugs do game, né, pessoal? Então coisas que ainda estão zoadas, vamos falar assim, alguns bugs que ainda o jogador mungando, o goleiro falhando. Então os patches corretivos devem corrigir basicamente isso, porque o conceito de jogabilidade do PES já é definido desde a 3 ou 4.0 no máximo, né, pessoal? Então na DLC 4 ou 3.0 no máximo eles fazem algumas correções em quesito jogabilidade, algumas mudanças, né, pessoal? Eles vão lá, colhem o feedback da comunidade nos primeiros meses, nos primeiros 6 meses do jogo, né, pessoal? E vão lá e já fazem nas primeiras 3 DLCs, mas no restante eles só irão mesmo corrigir nos problemas, que é o que deve acontecer na 5.0 e com certeza o que acontecerá na 6.0. Então não esperem nas próximas DLCs, não esperem grandes conteúdos, porque foi o que aconteceu nos outros anos. Nós tivemos grandes coisas, fora faces, pequenas correções, alguns uniformes, algumas bolas. Então é isso que deve se basear ao máximo, pessoal. Não esperem grandes conteúdos nas últimas DLCs dos games, porque seguindo os padrões dos outros anos anteriores, esse ano deve acontecer a mesma coisa, né, pessoal? Então, basicamente, esse será o conteúdo que receberemos nas últimas duas DLCs do game. Então, eu irei se focar nas próximas semanas a trazer informações da 5.0, né, pessoal? A 6.0 está um pouco mais longe, então iremos esperar mais um pouco para falar sobre ela. Por isso que é importante você estar inscrito no canal. Se você é novo, tá vendo esse vídeo pela primeira vez, é fã de PES, cara, se inscreve aqui, porque eu irei trazer vídeos das últimas duas DLCs e também de informações do PES 2021. Então, se você quer saber de tudo que rola, se inscreve aqui abaixo. Eu fico por aqui, espero que vocês tenham curtido o vídeo, pessoal. Até a próxima e falou!